Fala galera, mais um vídeo aí pro canal Rei Noob Games falando. Hoje trazendo pra vocês Marvel Spider-Man Miles Morales. E vamos lá galera, vamos continuar nossa série aqui no canal, vocês gostaram? Valeu por falarem desse podcast pras pessoas. Pulamos da posição 136 pra 87. Não ia falar, né? Tá bom, continuando. Hoje eu tô transmitindo ao vivo da longa fila pro meu exame de cidadania. E eu vou responder mensagens dos fãs. Primeira: de onde você é, Délica? Ah, eu nasci em Fuzhou, na China, mas vim pra Nova York com 6 anos. Próxima pergunta: que microfone você usa? Roxo? Brincadeira, o link tá no meu blog. Pergunta número 3: qual o objetivo do seu podcast? Tá bom, vamos lá. Tá, uma vez por semana eu tomo café com um amigo, um jornalista que virou lobista. A gente fala sobre as notícias e, mesmo nem sempre concordando, ter que defender minha opinião me deixa mais preparada. Me mantém informada e me faz ser... Chegamos no objetivo. Cara, o cenário de neve é muito maneiro, né, mano? Oi, meu nome é Simon Krieger. E isso perto de você é um reator de Nuforme. Quando for ativado, esse reator vai fornecer energia suficiente para todo o Harlem. Você deve estar pensando: Simon, como isso é possível? E a resposta? É o Nuforme. Esse cara tem cara de vilão, hein? Só um recipiente dessa substância revolucionária já basta para suprir o Harlem com energia limpa e segura pelos próximos 500 anos. Em breve, vamos inaugurar reatores em toda a Manhattan e depois, no mundo. Prepare-se para um mundo movido a Nuforme. Roxxon, sempre com você. Interessante. Olha a neve batendo no traje. Ok. Nenhum sinal de vida. Eles reviraram tudo. Deviam estar procurando alguma coisa. Ah, um computador aqui. Galera, não esquece de deixar o like aí. Se inscrever e compartilhar o vídeo. É vídeo todo dia, galera. Vamos lá. Pesquisaram sobre o novo. O que eles iam fazer com... Começando o vídeo com ação, isso aí. Mano, essa noite não acaba mais. Cara, a neve batendo no traje. Esse Homem-Aranha aqui tá mais bonito do que o... Do que o primeiro. A tecnologia deles é surreal, mas o Venom destrói ela. O Gink tem razão. Venom é um bom nome. Vamos se matar. Finaliza. Vá. Vai lá pra cima. Manda reforço. Tirem ele lá. Atenção. Eu não conhecia vocês. Da hora esses passos brilhantes. Opa, calma. Finaliza. Vapo. Muito maneiro, mano. Vambora. Acabou? O que tem nessas armas? Metal com memória? Tem mais. Ali em cima. Olha o cara lá embaixo, mano. Tem uma coisa pra você. Toma então. Eita. Eita. Vá. Deixa eu grudar você na parede. Vou finalizar você, meu querido. Traga ele pra baixo, agora! Deixa eu grudar você na parede, meu querido. Isso. Boa. Eu acho que... Ah, habilidade, verdade. Lançador de teia, poço gravitacional. Não, vou usar isso agora não. Tô te vendo, filho. Meu sensor aranha apita tudo. Ah, não. Estão ali, ó. Toma então, vapo. Vapo. Você tava certo. É uma invasão.
Acho que estão atrás do Nuform. Que? Nuform? O treco no reator? Não tá instalado ainda. Tô falando de promessas. Vapo. Estranho. Bem estranho. Aí, eu comprei as... Vamos grudar na parede? Isso, no chão, na casa. O jantar tá quase pronto. Tá nóis. Tá bom, eu vou acelerar aqui. Vapo. Valeu, cara. Vamos grudar na parede? Isso. É uma forma rápida de finalizar eles. Toma. Vamos grudar na parede? Isso. Vamos finalizar? Vapo. Você é louco, mano. Esse jogo é muito bom, muito gostoso de jogar. Vamos lá. Eita. Toma então. Eita. Nossa, vidro quebrando e tal, ó. Toma. Tudo no chão. Ih, não deu pra colar ele no chão, não. Toma. Vambora. Cara, o jogo é muito bom de a gente começando com a ação, cara. Bem, então. As finalizações estão maneiras, é diferente do Peter, né? Estavam falando de remessas de Nuform. Eu tenho que descobrir o que acharam pra saber o próximo passo deles. Ah. Estavam rastreando as remessas de Nuform. Mas por quê? Cara, no PS5 esse jogo deve estar mais bonito, obviamente, né? Agora eles assumem. Vou checar isso depois. Cara, se você olhar, dá pra ver a neve caindo no traje dele, né? Você ainda tem ponto de habilidade. Ok. Vamos aqui em habilidades. É, deixa eu ver o que isso aqui faz. L1X para lançar inimigos próximos no ar. Desarmados. Ah, isso é maneiro. Vou botar isso aqui. Porém, a gente também tem que ver o outro lado também. Habilidade de combate. Ó. Aumenta a velocidade da geração de poder bioelétrico. Como é que é? Deixa eu ver na... Ok, vou botar isso aqui. Custo 1. E o outro é o quê? Segura e triângulo para executar um puxão oportunista. Deixa eu ver. Ah, isso é bom, claro. Combate é melhor ainda. É, agora nesse aqui não tem nada, né? Ok, eu acho que acabou nossos pontos. Ok, acabou nossos pontos. Bem agora. Eu vou checar esse bando e as remessas de Nuform amanhã. Tomamos 5% de dano a mais. No poder de Venom. Ok. Acho que a gente chegou. Acho que a nossa casa é aqui, né? Ok. É muito frio pra eu me trocar aqui. Pela nossa mochila, normal. Acho que a gente vai em casa. Cara, esse jogo é muito maneiro, mano. Ó, tênisinho da Adidas, pá. Tão bonito. Vamos ver, hora. É, deixa eu ver o que é isso aqui. Que o Genki vai ficar umas semanas. A gente vai virar a noite. Ah, é o amigo nerd dele. Vamos ver, vamos explorar, né? Ainda parece o apartamento da Abuela, não o nosso. Deixa eu ver o que tem aqui. Tá trabalhando no... Ah, no Speed Nonagon. A gente sabe que o jogo a gente não controla só a gente, né? A gente é um civil também. O que foi isso? Tá tudo bem. Derramou. É só limpar rapidinho. Tudo bem. Não faz mal, cara. Ai, essa não. Meu filho, que lindo. Valeu, mãe. Teremos visita hoje. Eu acho que é noite de Natal. Pôr uma musiquinha, criar um clima. Ah, é a Nádia. Sério? Sua diretora de campanha no Natal? O comício não vai se organizar sozinho. Muito obrigada pela ajuda, filho. Alô? Eu acho que é noite de Natal. Mas cadê a ceia, mano? Será que nos Estados Unidos os caras não fazem ceia? Ah, faz sim, ó. A comida aqui, pá.
Ok, deixa eu ver o que é isso aqui. 15 anos no Brooklyn sem manchas. Aí tem a árvore de Natal aqui. Pode ser um sinal. Interessante eles fazerem um jogo no Natal, né? A gente vê poucos jogos, mano. A gente que pode bom contar. Que a árvore do pai resistiu à mudança. Pois é, ele adorava ela. Não tem Natal como o do Brooklyn. Saudade de ouvir ele falar isso. Deixa eu ver o cenário aqui fora. Ele disse o quê? Caralho, maneiro. A pista era bem melhor antes da Roxxon vir pra cá. Da hora o Homem-Aranha ali. E é diferente a casa dele, né, mano? Falar com ela aqui. Convidado secreto, o tio Aaron? Um segundo. Você sabe que eu não quero que ele apareça aqui. Eu só pensei que... Deixa pra lá. Depois a gente fala disso, tá? E Nádia, ele... voltei. Ele tem treta com o tio aí. Deixa eu ver o que vou abrir. Abrir a geladeira, né, pai? Ei, vamos ver o que tem aí pra nós. É hora da ceia, por favor. Tá, mãe. Ah, é realmente, hoje é a hora Pode da ceia. Sério? Uau. Pô, mas aí tem que ir aonde? A gente tem que falar com o nosso amigo, né? Deixa eu ver o banheiro. O cabelo tá no jeito. Na régua, pai. Você é louco. Ok, vamos dar uma descarga aqui, né, pai? Ninguém aqui é porra. Aí, ainda funciona. Ok. Acho que a minha mãe ainda não se instalou também. Aquele papel de parede é a cara da E é importante a gente explorar, Nossa. Galera, porque a gente aprende mais. A gente viu... Aqui na mudança. Um dos arquivos velhos do meu pai. Ó. Quem é Prowler? Será que meu pai pegou o cara? É o que eu falei, esse Homem-Aranha aqui, ele tem muito easter egg, então a gente tem que explorar, tem que ver os documentos, tem que ir atrás das coisas, porque tem, mano, tem muita referência. No primeiro Homem-Aranha, né, teve muita referência no começo do Peter, né, porque o Homem-Aranha desse jogo aqui é um Homem-Aranha maduro, não é o Homem-Aranha que acabou de receber os poderes, então tem muita referência em filme e série, nos desenhos, nos HQs. O álbum preferido do meu pai. Todo domingo ele botava pra tocar. Ok. Espero que eu não tenha direito autoral, porque no primeiro vídeo já recebi logo uma comprou um 100 bagulho vermelho. Citou meu pai. Quem é o Spider-Man? Ah, se você soubesse, mãe. Ok. O amigo gordo não tá aqui não? Pra onde ele foi, mano? Ele deve ter entrado no quarto. Borax é alvejante. Ele aí, ó. Vocês não têm só alvejante, não? Certeza que alvejante é uma boa ideia? Sim, certeza. Por quê? Por nada. Ok. Pegamos o álbum. Vai tocar o quê, DJ? O melhor disco de todos. Eu vi, o primeiro vídeo de Homem-Aranha não monetizou, não, mano. Suave, cheio de classe. Você não curtia jazz quando eu era menor? Seu pai me ensinou a gostar. Ok, faz anos que a campainha tá quebrada. Miles, você atende a porta? Claro. Como vão seus pais, Gank? Okay. Faz tempo que eu não falo com eles. Eu fiquei preso, mano. Eles viram uma tartaruga do tamanho de um cachorro em Molokini ontem. Mas ideia. Nossa, que demais. Que bom Cara. Que você ficou na cidade. É gostoso quando você tá aqui. Eu tô preso, mano. E aí? Já passou um mês. Qual é, mano? Deixa meu boneco andar. Eu voltei pra cá, na verdade. Cresci nesse apartamento. Rapaz, o jogo bugou, eu acho, hein? O Miles ainda tá se acostumando. Você e seus pais ainda moram em Sugar Hill, né? Não dá pra andar, ó. Que bom que vocês se mudaram. Eu chego aqui em 20 minutos. Demorava uma hora pra chegar no Brooklyn. Ainda bem que encurtamos o tempo da sua rota. Será que tem que esperar o diálogo? Não. Miles, atende a porta. Tá, aí. Só um segundo, mãe. Vai, filho, libera. Mas, rapaz, o jogo bugou, filho. Vocês terminaram de trazer as coisas do Brooklyn? Quase. Algumas coisas maiores ainda. Galera, o jogo bugou. Eu vou sair aqui e retornar, beleza? Não. Deixa eu ver, último ponto salvo. Você é louco, bugou, filho. Ele não virava pra... Mano, tô com problema de bug. É no Genshin Impact, é no Homem-Aranha. Tá demais, mano. Eu tô azarado. Você é louco, mano. O bagulho bugou ali, nada a ver. Aí, pô. Faz anos que a campainha tá quebrada. Agora sim. Miles, você atende a porta? Claro. Normal o jogo bugar, né, galera? Faz, Genki. Ok. Faz tempo?
Vamos ver quem é. Finn? Oh, com certeza a campainha. Nova personagem. Nossa, como é bom ver você. Como você tá? Já faz uns... meses. Muita coisa mudou. É, é verdade. É a nossa convidada de honra? Venham, entrem. O jantar tá saindo. Finn, eu fico tão feliz que tenha vindo. Obrigada pelo convite, senhora Morales. Sentimos sua falta. Principalmente esse aqui. Oi? Finn, esse é o Genk, meu amigo da Brooklyn Visions Academy. Genk, essa é a Finn, minha melhor amiga. É, além de você. Ah, é? Vocês venceram a feira de ciências no Fundamental, né? Vocês fizeram um... é... conversor de energia. Igual. Treta. A criação desse prédio é uma vergonha. Eu vou ver o disjuntor. Obrigada. Disjuntou nada, filho. Isso aí é o bandido. Eu juro que não quebrei nada quando arrumei a campainha. Eu nem fiz. Deu ruim, mãe. O disjuntor tá sem energia. Acho que a quadra toda tá sem energia. Eu vou ver se eu enxergo alguma coisa da saída de incêndio. Tá. E no primeiro Homem-Aranha tinha um sistema que você... tipo um labirinto de energia. Nossa, eu quebrava a cabeça pra fazer aquilo ali. Espero que não tenha aqui. Não vou alcançar o transformador daqui. A não ser que eu grude. Ok, vamos subir. Contrapista. Tem gente no telhado. Não posso ir lá. Sim, o quarteirão todo. Tomara que ninguém me veja aqui em cima. Pô, tu tá muito exposto, né? Não olha pela janela. Não olha pela janela. Será que o Miles tá tendo sorte lá fora? Tomara que sim. Os fogões elétricos não vão dar... Eita, tem uns caras aqui, mano. A bioeletricidade derrota o Rhino. Mas será que salva o jantar de Natal? Ali um quadrado. Vai. Deu certo. Nossa, que forte essas luzes. Eu nem pensei nisso. Melhor eu voltar logo pra dentro. Eu não posso passar pela janela, senão a galera vê, ó. Vamos ver dentro do apartamento, ó. Nunca fiquei tão feliz de ver luzes acendendo. E fica aquecido. Eu não tava afim de congelar. Distrai elas aí, Genk. Não tem nada pra ver aqui, não tem nada. Vai, Genk. O Miles ainda tá lá fora? E se a gente tirasse uma foto agora? Agora? É, uns momentos especiais tem que registrar, né? Não é melhor esperar o Miles? Não, ele odeia fotos. Beleza, chega mais gente. Prontas! Ficou ótima, show de bola. Não. Oi, Miles. Quem tá com fome? Ih, ele tirou a foto, mano. Será que ele apareceu na imagem? Finn, conta pra gente o que você tem feito. Ainda tá no clube de robótica? Eu tive que sair, mas eu tô estudando biotecnologia sozinha. Nerd. Falou cara que tem que usar gravata na escola. Oh, só de terça-feira. Does your brother Rick still work for Roxxon? E caralho? Eu não sei como alguém tem coragem de trabalhar lá depois da sua última propaganda eleitoral. Bugou, eles serviram? Simon Krieger. Ela falou inglês. Genk, você leva jeito com as redes sociais. Pode ajudar na divulgação do comício de amanhã? Claro. Até meia-noite todo mundo já viu. Vocês viram que saiu um inglês ali, mano? Às vezes acho que o Simon Krieger é meu verdadeiro rival. A Roxxon tem muita influência aqui. Mas só presta contas para os acionistas dela. O Harlan tem que ter alguém que lute pela comunidade. Essa é a voz de campanha da minha mãe, se vocês não notaram. É, você quer revisar tudo antes que eu publique? Sim! Não envia ainda! Engraçado que sempre quando alguém fala do Harlan, sempre fala sobre comunidade, melhorar o bairro, né? É um bairro interessante, mas parece que é um bairro cheio aí, de problema. O que tá pegando? Como assim? Você tá meio... sei lá... distraída. Quer trocar uma ideia? Hoje não.
é Natal. Oh, como tá sendo não morar mais no Brooklyn? Então, suave. Você odiou? Não. É só voz de, eu odiei, mas eu sou bonzinho demais pra falar. Não, é que eu não conheço ninguém aqui. E eu sempre tenho que pedir informação na rua. Você tem que achar um restaurante bom. Uma barbearia, um lugar pra jogar basquete. Você vai se adaptar. Que tal a gente dar uma volta amanhã? Só nós dois. Você não tá ocupado? Eu tô de férias. Dá pra adiar a lição de casa mais uma semana. Tá, eu te aviso. É um encontro. É, quer dizer, um encontro não, é só um rolê de amigos. Você continua sutil, como sempre. O Miles quer machucar, filho. Tá de bobeira, filho? Homem-Aranha perde tempo não, pai. É dia de machucar, ok. Vambora então. Você é louco, mano. O jogo tá maneiro, assim. A gente teve ação só no início do vídeo, né? Mas a gente sabe que o jogo jura... Ó. Que? Acordado? Não. Então, eu virei à noite e criei um aplicativo pro seu traje novo. Ih. O jogo tem um SO personalizado bem doido, algo que eu nunca vi. E aí eu analisei com um desmontador pra fazer engenharia reversa da arquitetura do plugin e... Ai, você tá dormindo de novo, não é? Miles! Acordei. Já tá quase compilado. Você pode ver que eu troquei o traje, né? Pronto para o meu aplicativo? Tô, cara. Vamos testar. Tô conectado ao seu sistema. Partiu testar esse lance. Ah, não. Se tiver que fazer um monte de coisa, vou ficar bolado. Eu tô vendo tudo o que você vê. Nossa. Você não vive gorfando. Muito treino. Como é que é aqui? Ó, temos habilidade, ó. É, aumenta o alcance do dano em foco. Ah, isso aqui é maravilhoso. Isso aqui é o quê? Os inimigos todo lado por vendo recebe 50 mais de dano. Ah, isso é maravilhoso também. Ok. Deslize para a esquerda. Esse é o amigo da vizinhança 1.0. Nele as pessoas pedem ajuda direto pra você e denunciam crimes em andamento. Boa interface. Valeu. Ah, olha, alguém fez um pedido. Ok. É, isso aqui é tipo missão secundária, né? Peraí, que? É o meu tio. Ele sabe que você é o Spider-Man? Não, deve ser coincidência. Eu vou pra estação de metrô. Ih, a treta do tio dele. Vamos ver. A gente sabe como é aranja em torno de história, né, mano? E esse jogo, ó. É um jogo muito grande, então tem muita coisa pra fazer e explorar. O que tá acontecendo? Olá. Quer ajuda? Eu sou o Spider-Man, aliás. É, eu sei. Eu sou o Aaron Davis. Eu acho que alguém tá mexendo nos sensores. Recebi dados errados do retransmissor desde o Grand Central. Estou indo. Pera! Oi? Cadê o outro Spider-Man? Ah, ele tá de férias. Mas relaxa, eu dou conta. Ok. Deve ser estranho, né, ser Homem-Aranha e falar com a galera. O cara que ele não me reconheceu. Da família. Ah, ele tá ligando pelo aplicativo? Spider falando. Esqueci de falar. Teve uma invasão aqui do lado ontem à noite no Roxon Plaza. O grupo chama Underground. Eu vi eles. Nossa, ele balança até diferente do Peter. Você sabe mais alguma coisa sobre eles? Olha lá. Eles se acham uma máfia jovem. Faz um tempo que existem, mas agora eles têm uma nova liderança. Tinkerer. Valeu pela pista. Então, se liga muito pro Spider? Pra pedir ajuda? Eu não tinha como entrar em contato antes do aplicativo. Mas eu te vi derrotando o Rhino no jornal ontem à noite. Achei que você era o cara certo pra ligar. Ah, legal. Faz tempo que você trabalha no metrô? Não, eu comecei no ano passado, depois que meu irmão... Enfim, eu tava tentando mudar umas coisas e achei que esse emprego era um bom começo. Dar zica nos trens no meu expediente não vai pegar bem pra mim.
Bom, quando a gente arrumar eles, você pode falar pro seu chefe que você foi proativo usando o app Spider-Man amigo da vizinhança. Eu vou fazer isso. Boa sorte com os sensores. Subir a nota do aplicativo dele. Ok, modernidade, né, galera? Ok, chegamos. Nossa, tem um monte de fio nesse aqui. Deve ser isso que tá ferrando o sinal. Examinar. Pra onde vão esses cabos? Os cabos vão aqui pra baixo. Ali, achamos. Exatamente, fica aqui. Ué, como é que eu entro aqui? Mas, rapaz! Como é que eu vou entrar aqui? Será que é por cima? Não. Mas como, mano? Ah, pela porta, né? Ah, não. Tem que arrancar a porta? Ok. Eita! Beleza? Tomou um raio. Vamos grudar na parede? Aí, garoto. Os retransmissores estão bloqueados por alguma coisa. Haha! Os caras estão em tudo, mano. Que tecnologia doida. Odeio fazer isso, mas... Não deu, não. Os sensores voltaram. O que você fez? Eu cuidei de quem tava mexendo neles. E não é que ele deixou uns brinquedinhos pra trás? Aí, mais tarde eu te ligo. Nossa. Deve dar pra usar isso pra fazer os holodrones que o Pete criou. Ok, abriu o menu dispositivo. Segura o holodrone. Ah, são os itens, né? Como é? Como assim? Segura o X no holodrone pra criar? Oh, os holodrones ficam onde, mané? Aqui, ah, desbloqueio o dispositivo por um momento. Ok. Essa tecnologia tem uma radiofrequência única. Será que dá pra rastrear? Ah, parece que tem mais um monte disso espalhado pela cidade. É, que lá a gente tá bem no início do jogo ainda, então tem muita coisa pra fazer, ó. Aí eu marquei no mapa pra gente ir lá. Eita! Boa hora pra testar os novos holodrones. Olha lá, R1. O negócio fica disparando, eu acho. Ah não, os holodrones são... São aqueles holodrones de treino, né? Que eles batem pela gente, ó. A gente tem que parar de se trombar, hein? Isso é seu? Toma. Vamos lá. Nossa. Ah. Toma aí. Toma. Eita nós. Toma. Vem no pai. Vamos lá então. Vem. Vá. Vá. Cruza na parede, meu querido. Cruza no chão. Ok. Beleza. Espero que os trens estejam funcionando. Eu vou checar com o tio Eric. A gente tem que ir lá, ó. E aí, senhor Davis? Ficou melhor agora? Peguei um sinal, mas os trens não estão nos trilhos. Deve ter rolado algo no pátio. Como é que o bagulho tá apitando aqui? Eu acho que... A Roxxon usa o metrô pra transportar no form? A Roxxon? É aqui, o sistema ó. Do metrô foi feito pra transportar gente, não carga. Mas essa linha foi atualizada quando o Roxxon Plaza chegou. Tá aqui, então, ó. Então pode ser que usem ela. Tem que entrar pra cá. Eu vou investigar isso. Mas então, deixa isso aqui. Você tem mais parentes? Faz tempo que eu não vejo eles. Exatamente. Eu tive que mudar umas coisas, tipo aceitar esse emprego. Mas sinto falta deles, do meu sobrinho. A gente fazia música juntos. Talvez você possa ver ele de novo agora. Eles, a sua família. Tomara, garoto.
Eu tenho que ir atrás do Underground. Tchau. Conversando com o tio e tal, ó. Ok. Eu não sei se esse vídeo vai ficar longo, galera, mas é aquilo. Esse jogo, a hora passa rápido, mano. O jogo é muito gostoso de se jogar. Da hora ele falando com o tio dele e tal. Ok, ganhando a acrobacia aqui, opa. Essas manobras aí eu que tô fazendo no ar, tá? Vendo que a gente ganha pontos ali, ó. Bora. Chegando. O Underground tá destruindo tudo. Acho que eu venço eles sem fazer barulho. Ok. Vamos separar esses caras. Mandou a gente entrar e sair rápido. Ah, é, a gente pode. Que barulho foi esse? Aí eu distraio ele e puxo esse aqui. A gente tinha um stealth, né? No primeiro Homem-Aranha também. Não é seu dia de sorte. Foi mal. Vapo. Não olha pra mim, não olha pra mim. Boa hora pra testar o visor do Pete. L2. Boa. Agora posso rastrear eles. Ah, melhor que o primeiro, né? Que aqui a gente pode saber exatamente eles, onde eles estão sem ficar rodando o mapa, né? Isso é bom que nós adiantas no stealth. Ok. Vamos fazer o stealth perfeito, então? Vem. Fazer o stealth aqui em silêncio. Ó, tem mais dois ali na frente, ó. Tem que ser cauteloso. Eu acho que se eu puxar isso aqui, ninguém vai ver não, deixa eu ver. Vai deixar marca. Exatamente. Tem esse aqui também, ó. Ah, eles me viram. Ok. Pronto. Olha o que eu percebi. Vocês querem pegar o Noform. Tô certo? Nada disso. Taca a bomba pra vocês, em mim não. Vamos lá. Vem, vamos. Vapo. Caiu mais um. Pra ele, meu querido. Vem. Vapo. Eita! É seu? Isso aí, amigão. Ó, que da hora. Cê é louco. Tem mais, tem mais. Gruda aí no trem, filhão. Isso aí. Ok. E agora? Ah, foi o último. Hora de colocar os trens em circulação. Os controles devem estar no escritório. Escritório, escritório, aqui em cima. Ok. Tinkerer. O tio disse que é quem lidera eles. Esses vilões devem ser do universo do Miles, né? Eu não conheço muito o universo do Miles, mas do Peter, né? Eu vou ter que pôr os trens nos trilhos na mão. Ou com a teia, né? Aquela plataforma pode ser útil. Como é que é? R3. Virar a plataforma... Puxar os trens com as teias. Deve funcionar. Tá, mas como é que eu vou fazer isso? Acho melhor mover o trem que tá na plataforma. Depois eu cuido dos outros. Tá, mas como é que eu vou virar o trem? Essa questão. Ih, não faço a mínima ideia como é que eu vou virar o trem. Virar o trem, virar o trem. Primeiro tem que virar esse, né? Ah, sim!
Agora foi. Quase lá. Agora tem que subir. Aí, ficou bom. Agora os outros. Como assim os outros? O Underground procurou as remessas de Noforme e aí zicou o metrô. Eles estão querendo impedir o Noforme de chegar na cidade? Será? Mas rapaz... Tenho que ficar na frente dele. Não entendi muito. Melhor puxar pela frente do trem. Ah, sim. Ok. Também que o jogo dá dica, né? Opa! Aí. Isso! Beleza, mais um. Puxa esse, né? Ah, esse trem vai bloquear aquele. Como assim? Tenho que mover outro trem, igual o primeiro. Ué? Será que é assim? É. Faz sentido. Ah, é verdade. É porque o trem tem plataforma diferente. Eu acho que é isso. Tá mais. Acho que foi, né? Tenho que puxar aquele que tá no chão. Colocar na plataforma. Qual? Como é que tem um bagulho ali, ó? Use ATs para gerar plataforma, alinhá-las em outros trilhos. Mas eu já fiz isso, pô. Voltei, galera, e eu já entendi, ó. Era virar pra cá e puxar, ó. Exatamente, ó. Agora deixa eu virar pra cá. Aí. Isso! Beleza, mais um. Aí tem aquele ali de cima. Eu tenho que tirar daqui, ó. Deu certo. Os trens estão nos trilhos. Agora precisam de energia. Exatamente. Energia. Ok. Aqui é onde deu ruim, né? Aqui também. Mas não o gerador. Ué. Fui. Ah, posso usar isso para alimentar os trens. Eu acho. Minhas teias são condutoras. É, segura o botão de mira e dispara uma teia. Ok. Ué. Ah, sim, verdade, a teia. Entendi. Anda, metrozinho infalível de Nova York. Isso! Maravilha. Oi, senhor Davis. Mudou alguma coisa aí? Os painéis ligaram feito mágica. Mandou bem, garoto. Que bom que eu ajudei. Se rolar outra coisa, manda mensagem pelo aplicativo. Pera aí. Eu tenho uma coisinha pra você. Não é muito mais. Pra mim? É o mínimo que posso fazer pelo cara que salvou meu emprego. Legal. Vou voltar agora. Vamos ver o que ele tem pra gente, né? Eu queria finalizar o vídeo, mas vamos lá. Eu sei que tem uma grande parca, mas... Miles, cheguei na Europa. Ó, o Peter. Como tá sendo o seu primeiro dia sozinho? Legal. Descobri uma conspiração no meu bar. Clássico. Já tem um plano? Me virando com o que tem pra hoje. A marca de um verdadeiro Spider. Bom, se precisar, é só me ligar. Eu vou ter que cruzar o oceano, mas tudo bem. Pode deixar. Ah, valeu pelo presente. É demais. Você merece. Ah, a MJ tá me chamando. Eu vou indo. Tchau. Pô, tá cheio de underground aqui, mano. Mas eu não vou parar pra explorar agora. Você tá o metrô, fez o aplicativo bombar. Você recebeu um monte de pedidos. Tipo, esse é o do Theo. Esse cara é o melhor. Ah, eu vou dar uma olhada nisso. Agora que a cidade inteira conta comigo. Nosso aplicativo é o mais popular em Nova York agora. Confere ele assim que se acabar de ajudar o seu tio. Ele não sabe que você é você, né? Eu quase dei uns foras, mas mantive o disfarce. Eu vou checar o aplicativo assim que eu acabar aqui. Tchau! Ok, vamos lá na missão, ó.
Vou ligar pra Finn quando acabar de ajudar o tio. Pô, que tá cheio de... Eu tenho que parar pra fazer isso, mano. Oi, Sr. Davis. Eu tô quase chegando. Vem logo, Spider-Man. O Underground tá aqui. Estão colocando bombas nos trilhos. Bombas? É sério? Não devem ter curtido os seus reparos. Eu vou chegar o mais rápido possível. Aguenta firme e não vai lá pra fora. Ok, os caras estão lá. Vai ter mais treta, hein? Chegamos. Tenho que parar isso rápido. Não precisamos de você, Spider-Man. Okay, vamos lá. Calma aí. Vamos lá, hologramas. Vá, pô. Eles vão explodir a linha inteira. Não, se eu puder evitar. Baterias funcionam. Ah, é uma coisa do primeiro, né? Agora os caras. Toma. Vá. Aqui. Vamos lá. Tem mais uns trilhos superiores. Nossa. Eu cuido delas. Vou mostrar o nosso poder. Isso aqui eu tenho que jogar longe, ó. Porque isso aí explode. Toma. Mas eu morro, mano. Vamos lá. Mais, mano! Putz! Tá. Vai, filho! Vamos lá! Mais uma! Não! Mais uma bomba! A missão não é matar, a missão é não deixar a galera. Eita, nós! Por quê? Pra parar o uniforme? Pra roubar ele! Você não vai parar. Vamos lá. Eita, nós. Vamos lá. Esse aqui que tem... Esse aqui já é mais difícil de matar, né? O mais pesadinho. Vapo. Esse da voadora é maravilhoso, né, mano? Toma. Fica no chão agora. Isso. Vocês estão de sacanagem, né? Gruda aí. Isso. Bora. Acabou. Conseguimos. Deu trabalho, hein? Mandou bem, garoto. Os três voltaram. O Underground já era. Bom trabalho. Missão da hora, mano. Teve bastante ação. Por um momento eu achei que era só história. Concluída. O Expresso do Alien. Ó. Pressione pra ver todos os recursos que obteve, ó. Use todos os objetivos para criar uma nova modificação. Diminui dano dos ataques, ó. Claro, por que não? Maneiro, mano. Dispositivo. Ó, tem um aqui, hein. Ó, esse aqui, ó. Ah, não, não tenho ainda. Ok. Você tá bem, Sr. Davis? Sim, graças a você. Ah, olha. Pega isso. Um ano de passe de metrô pra você. Valeu. Eu acertei o nome? Como você...
Ih! Tá bom, tenho que ir. Pera aí, Miles. E ela? Eu fiquei desconfiado quando vi as notícias ontem. Eu vi seus golpes naqueles fugitivos. E você se esquivava direto. Era como jogar basquete no parque com você e seu pai. Você era rápido. E tá mais agora. Relaxa. Não falo pra sua mãe. Promete. Prometo. Olha só. Se seu pai te visse agora... Eu acho que ele ia surtar. Ele ia surtar, com certeza. Você tá assumindo o lugar do outro Spider-Man? Não. Como eu falei, ele só tá de férias. Certo. E ele te deixou no comando. É. Da hora, é muita mano. Coisa pra alguém da sua idade. Eu dou conta. Tomara. Mas escuta, quando precisar de ajuda, me chama. Tô aqui. Tá bom? Tá. Valeu, tio. Tá tendo obra, infelizmente, tá? Mano, muito da hora essa cena. Pra gente finalizar com excelência. Então, galera, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Comenta o que acharam. É isso aí, até o próximo vídeo. Valeu!